canal Direto Games junto com meu primo Alan. Olá pessoal, tudo bem com vocês? E eu, no último episódio, eu prometi que a gente ia fazer uma vila, né? Uma vila fera. E ele fez umas modificações nela. Mas vamos ver aqui, peraí. Peraí que vocês vão ver como é que fica, como é que vai ficar. Peraí, agora foi. Pessoal, essa daqui é a vila. Olha aquele volantezinho que tinha nessa daqui, pessoal. Olha lá, velho. O cara tá dançando rock. Olha aí, velho. O cara tá dançando rock. Rock, velho. Deixa o cara dançar rock, deixa o cara ser feliz. Pronto. Galera, essa daqui é a minha casa. Super moderna. Tem uma Lamborghini lá fora, com uma Ferrari zona. É mentira. Esse daqui é meu quarto, né? A minha... Parece um apartamento de tão grande que é meu quarto. É, isso daí. Não. Muito pequeno. Muito pequeno. Galera, aqui temos a minha suíte. Aqui, ó, suíte que só tem um vaso aqui, entendeu? Tem nem um chuveirinho. Engraçado que o banheiro fica conectado com o meu quarto e o meu quarto fica conectado com o banheiro. Opa, peraí. Que invasão domiciliar é essa? Sai daqui. Rapaz, você viu do cara? Queria entrar dentro da minha casa? Como? O cara querendo entrar dentro da minha casa. E esse daí é roqueiro, deve ser adolescente. É, daqui é um vilão de adolescente. É esses vilões aqui que é tão, velho. Não faz nada. Ó, posso bater neles. Rapaz, eu tô acabando com toda a população da cidade. Isso não tem explicação. Já o que tem? Ó, tem uma calça aí de ferro. E tem uma obsidiana que dá pra fazer um portal. Então eu vou pegar tudinho. Choquinho. Pronto. Ô, proteção, hein? Essa. Proteção super. Super proteção. Super proteção. Se eu cair de um lugar alto, eu vou morrer. Ó, vou cair daqui, ó. Rapaz, eu tô morrendo. Acho que eu tenho que pular de um lugar mais alto. Pera aí. Aí. Viu? E quando não tirou de vida? Acho que isso é uma calça. Acho que não faz nada, não. Ó o do cara. Ah, o vilãozinho pequeno, né? Vou matar ele. Não mata não. Já era. O bichinho tão bonitinho. É bonitinho, narigudo. Parece que tá ficando. Coitado. Véi, eu tô virando terrorista aqui na minha própria cidade. Na cidade... Oi, velho. Eu não paro de dançar rock. Não. E eu tô morrendo de fome. E se vocês gostam do canal, deixa aquele seu joinha ou mesmo se inscrevam no canal, né? Isso vai nos ajudar muito. Faz o cachorro aí. Eu vou fazer o cachorro. Quem gosta de cachorro aí? Eu gosto de cachorro, por isso que eu vou criar um cachorro. Eu tenho 3 cachorros. Já foi. Pronto. Deixa eu alimentar ele. Pronto, garotão. Dia mais um. Tá doido? É 2 pra ficar perto de você. Então tá. Pra Você não bater morrer nele. rápido. Ai, caramba. Não dá pra esmavar nele. Aê, garotão. Deixa eu alimentar. Cada vez que ele fazer... Ó, se liga, ó. Que ele... Mata ele, amigão. Amigão, ele tá me matando. Não! Amigão, já matou ele? Ai, como assim? Velho? Quem é que tá me matando ali? Como assim? Eu tô morrendo de fome, ó. O meu próprio cachorro tá me matando. Como assim? Você não deu comida pra ele? Oi, velho. Oi. Caramba, velho. Meu cachorro me matou.
isso já. Invasão domiciliar é... Eu vou dar mais esse lobo aqui. Como assim, véi? Sim. Eu alimentei o cachorro direitinho. Acho que eu bati nele uma vez. Se liga, se liga. Vou bater nesse cachorro uma vez. Oi, véi. Oi, não aguento mais isso, não. Invasão domiciliar. Vaza, vaza, vaza. Oi. Depois não fica se perguntando por que eu mato, né? Aí, ó. Eu bato nele uma vez. Ele não vem pra cima de mim. Viu? Alimenta ele. Vou alimentar ele até ele morrer. Não, faz uma coisa dessa, não. Galera, tá chovendo. Chovendo, né? Não tá chovendo chuva tão forte assim não, mas tá uma chuva. Uma chuva. Aí eu vou pra bem longe daqui. Quer ver? É, agora é a hora do zumbi atacar. Não é nada. Eu vou dormir, que eu não sou burro. Não é melhor tu ir pra cima do negócio? Tu tem arco e flecha e tem como tu matar ele desses Mas a aranha... Ó, Totó, vem pra dentro, vem. Vem pra dentro. Ah, vou levar meu cachorro. Será que é uma boa ideia? Será que é uma boa ideia levar meu cachorro? Hein? Hein, amiga lá? Amiga lá? Amiga lá? Galera, acho que ele morreu. Amiga lá! Pronto. Você acha que é uma boa ideia levar meu cachorro pra dentro da minha casa? Quer dizer, torre. Vou matar ele. Vou matar ele. Nada. Eu tô muito doido. Tô muito doido. Tô muito doido, tô muito doido. Au. Ai. Vem pra cá, amiga Lã. Creeper me matando aqui. Como assim o Creeper te matando? Sim. Você nem tá participando do jogo. Mas tem um Creeper me matando. Como é que tu sabe? Porque eu tô sentindo uma dor. Esse cara é nóia, velho. O cara é noiadão. Lá em Galera. cima da sua negócio lá de trabalho. E ele não, pra minha casa. É melhor tu ir lá. Tu pelo menos mata uns bichos que conseguem carne podre. Se eu comer carne podre, eu me enveneno. Eu não tenho poção de cura. Mas você consegue flecha matando os esqueletos. Mas eu perco flash matando os esqueletos. E eles te dão. Mas eu vou ter que ir lá embaixo buscar. Quando a... De onde vem isso? É seu cachorro. Eu sei. Meu Deus. Cachorro, nunca mais faça isso. Não! Não faça uma coisa dessas. Você ainda tem muito que viver, Thiago. Ele morreu. Você matou o seu próprio cachorro. Não tenho mais. Cara, matei meu cachorro. Eu tô muito do mal. Ele não tá na sua casa, não? Peraí. Eu ouvi barulho de esqueleto. É melhor tu ir aí que tá mais perto. Eu acho que eu vou ficar aqui hoje. Vou passar a noite aqui. Passa a noite aqui. Acho que é a melhor coisa a se fazer. Galera, coloque aí nos comentários. Velho, eu vi olho de aranha por aqui. Se vocês querem ter mais vídeos aqui no canal, né? E qual vai ser o nome desse cachorro que até agora eu não entendi? Esse cachorro suicida. Cachorro suicida, cachorro suicida. Cachorro suicida. Galera, escolham um nome, por favor. Pode ser Totó, Titi, Cacá, Lalé, Leli, Lolololu. Não pode ser Toby. Por favor, não seja Toby. Toby não, Toby não. Toby não, por favor, não seja Toby. Não seja Toby. Mas qualquer coisa está ótimo. É, qualquer coisa tá ótimo. Menos Toby. É, menos Toby. Não coloque Toby. Pode até ser Scott. Então, galera, um abraço, um beijo e...